Meu Deus, tem churrasco de peixe hoje, menino! Agora solta os pequenos e vai embora sair. O tanto, mamãe! Eita! Arrasou, Toí! Vai, mãe! Pega não, se ele pegar ele pula. Ui! Vai, Tony, sai, Tony. Meu Deus! A cama dele. Pera aí, cara. Esse me deu um tapa, meu filho. O carro morro. Aí vai ser marrom. Tirar marrom maior. Já vai tirar marrom maior. Ah, bom. Fala aí, boy! A pesca aqui é diferenciada, galerinha. Ó, pesca na cisterna. A Duda também quer um Só vindo no maior. interior, viu? Olha aí, galerinha, ó. É milho, é peixe na fogueira de Santo Antônio aí, ó. Olha a maravilha aí, galera. Resultado de uma noite com 26 pastéis, 40 espigas de milho, 3 peixes, 1 garrafa de café e 3 garrafas de refrigerante. O que sobrou do milho Foi isso aí. Por enquanto, né? e o que deu de sabor. Fala aí se essa família não come. Tem fome, menino.